Olha, mais uma vez a gente registra mais um homicídio aqui na cidade de Pacajus, dessa vez no bairro Alto da Boa Vista. Você já observa o corpo da vítima caído ao solo, identificado como João David, de 23 anos de idade. Já vou aqui conversar com a nora da vítima, a sogra da vítima, a dona Ângela Dias. Ô, dona Ângela, me diga uma coisa, como era o comportamento do João David? Comportamento normal. Nunca alterou, não teve nenhum comportamento que não fosse normal, não. Tinha, né? Porque casal discute, mas ele é educado, respeitador. Eu não tinha nada para dizer contra a pessoa dele, não. Ele tinha envolvimento com algum tipo de drogas? Que eu saiba, não. Não sei, viu? Que eu saiba, não. Ele já foi preso alguma vez? Também não sei, filha. Não sei te dizer. Na noite de hoje ele saiu para ir para onde? Eu estava em frente ao circo aqui. Circo que tem aqui próximo. Eu estava vindo lá da minha residência, né? E aconteceu isso aí. Senhora, sabe informar se ele tinha inimigo, se estava recebendo ameaças? Ele comentou alguma vez? Não comentou nada. Nada. Não comentou nada. A gente ligou para. A minha filha ligou para o SAMU, e o SAMU, quando ele ainda estava vivo, ela veio aqui, na hora que terminar de atirar, né? Ela veio ver, ele ainda estava respirando. Ela ligou, passou mais de uma hora, ela olhou no celular, esperando aqui, ainda dava para ter socorrido, se ele tivesse a boa vontade. Nós aqui no Pacajus, a gente está vivendo, gente, a própria sorte. Abandonados. Abandonados à própria sorte, porque estamos abandonados à própria sorte, porque a coisa aqui tá é feia, viu? Tá é feia. Só Jesus mesmo na causa. Pois é. É só o que eu quero dizer. E é um ser humano ficar aí jogado ao solo e ele não vem nem aqui. Será que não tem médico nesse Pacajus? Será que não? Ser humano precisa passar por isso. Ele deixou o filho, dona Ângela? Minha filha está gestante. Ele tem outros filhos. Bem, dois filhos. Ele já tem dois filhos e a atual esposa dele, que é a filha da senhora, está gestante. E quantos meses? 4 meses. De 4 meses. Obrigada. Nada, viu, com isso. Obrigado você também. Aí é o relato da sogra do mesmo. A viatura 1165 chegando aqui no local. A gente vai mostrar como ela relatou. Ele tinha saído de casa para vir aqui para o circo. Perdeu a vida logo aí do lado do circo. A gente já observa até bastante gente aqui no local. É como eu já relatei, bairro Alto da Boa Vista, rua Antônio Leitão de Lima. As informações são poucas. Como a sogra da vítima falou pra gente, até ela mesmo desconhece um pouco da vida do João David, de 23 anos. Segundo ela, ele não tinha inimigos, não recebia ameaças. Para a família, podemos até dizer que ainda é um crime misterioso. Olha, as informações passadas pra gente pelos policiais que se encontram aqui no local, que três cápsulas de pistola 380 foram encontradas ao lado do corpo. Você observa nas imagens. A gente corrige agora o nome da rua, na qual a gente teria falado Antônio Leitão. Na realidade, o nome da rua é Maria Leitão de Lima, bairro Alto da Boa Vista. A gente conversando com moradores que moram aqui mesmo, nas proximidades. Eles relatam para a gente que aproximadamente três pessoas foram os autores deste crime na noite deste sábado, aqui no bairro Alto da Boa Vista. Como a gente relatou, você observa nas imagens, um crime que ocorreu ao lado de onde estava acontecendo uma diversão, um circo, na qual as pessoas vêm se divertir. Possivelmente, muitas pessoas estariam aqui ao redor do circo. Essas pessoas não se intimidam e
O resultado é esse que a gente vê nas imagens. O corpo caído ao solo, dessa vez a vítima, João David, que era de Fortaleza, estava morando aqui em Pacajus, segundo a sogra do mesmo, há alguns meses, deixou a esposa gestante, também já tem outros filhos de outro casamento. Infelizmente, perdeu a vida neste sábado. Não sabemos quem são os autores desse crime. Segundo os populares, como eu já relatei, foi três pessoas que a pé mesmo passaram por aqui, mataram mesmo. São as informações que a gente tem, que a gente colheu aqui no local, conversando com moradores.